Eu sou a Paula Karina e a gente veio hoje falar um pouquinho da história da loja para vocês. É uma alegria compartilhar isso, porque é uma história já de mais de 14 anos. A gente começou fazendo as peças artesanais, eu que produzia as peças, depois que a gente foi passar para a parte de comprar os produtos industrializados. A gente atendia em casa, então foi um tempo assim muito bacana, porque eu pude viver essa paixão da decoração, mas também acompanhar o crescimento dos meus filhos, que são 4, e depois a gente foi para a loja de rua. Então, assim, já é um tempo longo de caminhada, onde a gente tem trabalhado cada dia mais a curadoria, procurando peças incríveis para que você tenha um resultado além do que você espera na sua casa. Não existe luxo maior do que você se reconhecer na sua decoração. A gente procura fazer isso, é a nossa forma de trabalhar, demonstrar para o cliente, fazer com que ele veja o ambiente como um todo. A gente fala que tornar único, né? Que a gente deseja tornar único o espaço do cliente, para que, ainda que existam peças que existam em outros lugares, em outras casas, aquela peça ela seja única na sua decoração. E a gente quer que ele se encante, se apaixone.